Que os teclados mecânicos são um mundo incrível, um universo incrível, você já deve saber. E desde que eu trouxe os primeiros vídeos aqui no canal sobre teclados mecânicos, especialmente o NUFI R75, que é esse tecladinho lindo aqui, algumas pessoas me pediram para falar sobre ele, na verdade duas, que foi esse comentário aqui, e o outro que é um amigo meu, o Lineik, ele falou, cara, faz um vídeo sobre o R75, que é um teclado que você queria tanto que chegasse, chegou e você não fez vídeo. Então, é isso mesmo, eu não tinha feito vídeo. Eu vou hoje comparar a pedido de um inscrito aqui do canal, porque eu fiz uma comparação entre um Keychron K2, que é esse aqui, e o C1, é um vídeo que está aqui em cima, eu vou deixar. E hoje eu vou fazer uma comparação muito injusta, na verdade, já adianto, sobre o NUFI R75 e o Keychron K2, que é esse aqui. K2 mesmo? K2, sim, K2. Então, se você quer aprender mais sobre teclados mecânicos, este não é o melhor canal. Eu tô com a minha câmera quebrada, não sei se você percebeu que o ângulo tá muito grande e eu tô gravando com uma GoPro, então assim, a qualidade não é obviamente a mesma, mas é o que temos para não parar o conteúdo, é com isso que nós vamos aqui, fechou? Seguinte, ó, no vídeo de hoje a gente vai falar sobre a diferença entre esses dois teclados aqui, beleza? Então, roda a vinheta e vamos embora. Os teclados mecânicos, eles são excelentes opções para quem joga, para quem trabalha, para quem digita. São excelentes opções para quem quer ter um teclado que aperta o botão de verdade e que não é uma membrana de borracha. É simplesmente assim, eu acredito. Os teclados mecânicos, se você ainda não conhece, eles são teclados em que tudo nele é ativado de forma mecânica. Os botões são mecanicamente, as teclas são mecanicamente ativadas. E esse submundo, eu falo de submundo por quê? Porque ninguém presta atenção nisso, poucas pessoas, na verdade. As pessoas querem saber, querem usar teclados mecânicos, mas poucas pessoas querem saber mais sobre eles ou até mesmo montar seu próprio teclado. Sim, é possível montar o seu próprio teclado mecânico. Por exemplo, esse aqui eu montei. Ele veio montado já, na verdade, mas eu tive que fazer um mod, né? A gente chama de modificação. E eu fiz um mod nele para melhorar o som. O som dele está muito melhor depois disso. E também fiz algumas lubrificações nos switches. Então, esse teclado aqui já sofreu modificações e eu mesmo que fiz, eu mesmo que arregacei ele inteiro. Eu abri, troquei os switches, lubrifiquei os switches, lubrifiquei os estabilizadores também, fiz uma modificação no plate, passei fita, coloquei um abafador de som e é por isso que o som dele é um pouquinho mais abafado assim. Então tudo isso que vocês até acabaram de ver nas imagens aí de apoio, né? São coisas que ajudam demais o som do teclado ficar, digamos que melhor. Por outro lado, esse teclado aqui, por exemplo, que é o R75 ou R75%, da NUFI, se você não conhece, e eu também não conhecia, eu nem tirei o plástico ainda, né? NUFI é o nome do estúdio. Esse aqui é um teclado, digamos que muito mais premium, eu acredito. Eu não sei se eu posso falar isso, mas eu acho que sim. Por que eu falo que ele é um teclado mais premium? Porque é um teclado que ele tem uma apresentação, uma degustação, sabe, visual muito diferente. Ele vem numa caixa muito bonita, ele vem numa embalagem muito bonita, ele vem muito realmente apresentável para se consumir, digamos assim. Não que o Keychron não venha, esse também vem, mas esse aqui é muito mais. A NUFI, ela assina como um estúdio, eles são chineses, Keychron também é chinês, então assim, são teclados chineses, embora não seja aqueles teclados do Paraguai. Eu acho que você sabe o que eu quis dizer, né? É teclado chinês, mas é coisa boa. Então, esse teclado aqui, ele tem uma pegada muito mais estúdio. Inclusive, eu já vi várias pessoas de estúdios de design usando ele, porque ele é muito bonito, ele fica muito bonito na bancada. Se você olhar ele perto do MacBook, ele fica bonito. Se você olhar na bancada com o mousepad preto, mousepad branco, só com a bancada de madeira, ele também fica lindo. Ele tem pés ajustáveis, então isso aqui é muito legal, apesar que são destacáveis,
Isso pode ser um ponto negativo, mas ao mesmo tempo é um ponto legal. Mas existem diferenças entre esses dois tipos de teclado e por isso que eu escolhi cada um deles, foi totalmente proposital. O primeiro teclado mecânico que eu vi foi esse, mas o primeiro que eu comprei foi esse. Então eu tenho uma experiência muito boa com eles dois, uso eles dois, não tenho pretensão de comprar mais, pelo menos é o que eu disse para minha esposa, não sei se eu vou conseguir cumprir, na verdade. O que, embora seja muito importante, é que eles têm funções diferentes, é sobre isso que a gente vai falar. Eu vou falar um pouquinho do Keychron K2, é um teclado totalmente mecânico também, totalmente customizado, embora as teclas dele sejam teclas bem mais altas do que as teclas do R75. Por quê? Porque foi feito assim, não temos muito o que questionar, na verdade. É um teclado que ele, na minha visão, foi feito sim para digitação, mas quem gosta de jogar vai conseguir trabalhar com ele tranquilamente porque ele tem teclas altas e isso é muito confortável. Além do barulho dele ser bom, extremamente satisfatório, não é mesmo? Mas são teclas altas. E que para mim um ponto negativo, eu não sei como é que é o nome, mas essa tecla abauladinha assim, ó, ela deixa um pouco a desejar. Eu pelo menos sofro um pouco com ela. Por quê? Porque meu dedo sempre arrasta na tecla lateral e acaba, né? Mas é a forma como ele veio, é a tecla dele em si. Qual é a principal diferença entre esses dois? Esse aqui, na minha opinião, ele é muito responsivo, né? Ao mesmo tempo que você está digitando aqui, você está olhando, ele é muito responsivo. Eu já tive problemas com o R75, né? Por quê? Eu estou digitando e tem o Command C, Command V, né? Ctrl C, Ctrl V. Eu já apertei e às vezes não foi, então eu tive que verificar realmente se eu estava apertando ali direitinho, mas acredito que seja mais um problema meu do que um problema do teclado em si. Esse teclado, como eu também já falei agora há pouco, ele é 75%, assim como o R75, ou seja, ele tem as teclas de page up, page down, home, end. Então ele tem todas essas teclas aqui e que a principal diferença deles, na minha opinião, é que esse aqui é muito mais ajustável para quem gosta de jogar. Ajustável no sentido de que a tecla é mais semelhante aos teclados que frequentemente são usados para jogos. Então, esse aqui tem essa pegada que eu quero dizer, tá bom? Os dois são de plástico, os dois têm essas características que eu acabei de dizer. Já o R75 é um teclado muito semelhante aos teclados da Apple. Olha que curioso, inclusive perdi o pé. Tá aqui o pezinho, ó, tá vendo? O pezinho sai fácil e aí acaba perdendo às vezes. O R75 é um teclado muito semelhante em construção e tecla com o teclado da Apple. Ah, e você pode falar assim, nossa, mas não tem nada a ver. Sim, aparentemente não tem. Mas, na minha opinião, ele é um teclado que foi construído pensando no teclado da Apple. Eu não sei explicar por quê. Eu sempre usei o Magic Keyboard, tanto o de primeira geração quanto de segunda geração, o 75, o 100%, já usei todos eles. E esse aqui, ele é exatamente a mesma digitação, na minha opinião, do keyboard de segunda geração. Obviamente com um barulho diferente, tudo diferente, óbvio, mas assim, as teclas, o espaçamento entre uma tecla e outra, né? O key travel é muito parecido. Esse aqui já é um teclado em que as teclas são baixas, né? Então, assim, para jogar, eu não sei se é muito o ideal, mas eu já joguei com ele e funciona super bem. E é um teclado muito gostoso. Você vê que as teclas deles abraçam o teu dedo. Já para mim, é diferente do K2, por quê? Porque o K2, a tecla faz uma baulada assim, né? Tem um U, se é que você pode dizer assim, ó, né? Que lembra mais teclados antigos, inclusive, né? Então, assim, ele tem essa forma de pegar o dedo diferente, né? Já no R75, não. Ele é retão, isso aqui é confortável e ponto final. Ninguém discute. Tanto esse teclado quanto o K2, né, ou seja, o R75 e o K2, eles estão com switches brown, ou seja, os switches marrons lineares. É linear? São lineares, sim. São os switches lineares em que eu não tenho aquele clique como esse botão. Esse aqui é um switch azul. Olha a diferença do botão. Vou apertar num brown, ó. E agora eu vou apertar num azul. Brown, blue.
Tá vendo a diferença? O Blue ele tem um clique de confirmação antes dele chegar no final da tecla. Eu coloquei um switch azul apenas aqui no ESC, tá? Todos os outros são switches marrons, tá bom? Então, essa aqui é a principal diferença em termos de pegada, digitação, tá? Quando eu vou digitar, não sinto diferença basicamente nenhuma na digitação do E75 ou do K2, por exemplo. Coloco os dois na bancada, a única diferença para mim que eu vejo assim de cara é na altura da tecla. Tirando isso, os dois são muito parecidos e eu não vejo diferença absolutamente alguma nisso. O E75, por mais que tenha os switches brown e não tenha nenhuma modificação, ele ainda é mais silencioso que o K2 com lubrificação. Então isso pode ser que seja uma coisa aí que você precisa considerar, porque para trabalhar à noite com esses teclados barulhentos desse jeito aqui, qualquer esposa reclama, a minha já é acostumada com isso. Então, se você está procurando teclados para comprar, tenha ciência de que esses aqui precisam ser suas opções, tá? Por quê? Ah, tô ganhando alguma coisa com isso? Não, não tô. Só que eu procurei demais para achar essas duas opções. É claro que tem várias outras. Por exemplo, o C1, que eu testei junto com o K2, eu vou deixar o link do C1 aqui, ó. E aí foi um teclado incrível, né? Eu gostei mais do C1, na verdade, do que desse aqui. Porém, eu ainda não fiquei com o C1, porque ele era maior. Então, acabei passando ele para frente, vendendo. Não sei o que eu fiz, eu vendi. Então, esses aqui são os dois teclados que eu não vendo, por exemplo, tá? Não vendo. E eles são 75%, ou seja, não tem nem tecla de mais e nem tecla de menos. Eu tenho um teclado ali da PCIe de 60% que eu odeio. Comprei enganado, na verdade. Então, odeio ele, não gosto de jeito nenhum mesmo. Então é isso, esse foi o vídeo de diferença entre o Keychron K2 e o Nanfai R75. Esses são os meus teclados favoritos, são os que eu uso no meu dia a dia. Quando eu tô cansado de um, eu coloco o outro, e é assim que eu trabalho, e é assim que eu me divirto também, porque a única coisa que faço de diferença aqui é que quando eu vou jogar, eu coloco esse. Mas quando eu lembro, quando eu tô naquela nica para jogar mesmo, eu jogo no R75 e aí tá tudo bem. Você tem algum deles? Diz aqui pra mim se você curte e se você joga com eles e se eles são bons para jogar. Se você tiver alguma dúvida, deixa aqui nos comentários que eu vou ajudar vocês também. A minha ideia é trazer vídeos toda quinta-feira aqui no canal sobre algum assunto tech e toda terça-feira sobre autismo e desenvolvimento profissional, como foi agora na última terça-feira. Beleza? Um grande abraço e nós nos vemos nos próximos vídeos. Até a próxima. Tchau, tchau.